Me dá aí uma caneta e um guardanapo, que eu vou deixar a minha sugestão. Só quero ajudar, não é reclamação. Cê sabe que o cliente sempre tem razão. Pra começar tem que ser 24 horas o atendimento. E promoção pra quem tá ruim de sentimento. Em caso de separação, consume zero.